E aí, galera, beleza? Bom, nesse vídeo aqui eu vou mostrar a vocês como você descobrir se o documento está em RGB e converter automaticamente em CMYK para impressão. Então, galera, antes de começar o vídeo, se inscreve no nosso canal, ativa o sininho, deixa aquele like no começo do vídeo, beleza? Então, bora lá. Bom, eu abri aqui essa arte que eu fiz e ela está toda em RGB porque eu fiz para mídias sociais, então é só para colocar na internet. Então, eu fiz toda em RGB. Como é que eu sei que está em RGB? Pegando aqui a ferramenta conta-gotas, você passando o mouse no documento em si, ele vai dizer que está RGB. Mas tem outra coisa também, tem outro local que você pode fazer isso mais facilmente. Você pegando aqui a ferramenta seleção, tira a seleção de tudo, então clica aqui fora para tirar a seleção de tudo. Vamos aqui em arquivo, propriedades do documento, clicamos aqui, ó, e ele vai dizer tudo que foi feito. O nome da pessoa que foi feito, vou colocar aqui do lado, tá aqui autor, meu nome. E aqui temos documento, página 2, que são duas páginas aqui. Modo de cores aqui, primárias, tá? RGB. Você descendo aqui essa barrinha, você tem tudo explicado aqui, ó. Texto artístico, linhas, caracteres. Descendo aqui embaixo, em objetos bitmap, nós temos aqui as cores RGB, que foi feito esse documento, tá todo em RGB, tá bom? Vou clicar aqui em cancelar. E aqui, para você trocar de RGB para CMYK automaticamente, você pode vir aqui, ó. Pega a ferramenta de seleção, clica e arrasta para selecionar tudo. E vem aqui em Bitmap, converter Bitmap. Aqui você vai deixar modo de cores. Clica na setinha e escolhe CMYK. Só que aqui tem um problema. Se eu clicar aqui, ele vai converter todo o documento, vai aparecer, vai transformar somente em uma imagem. Não é isso que a gente quer. Vamos clicar aqui em cancelar. E agora, vou clicar aqui fora. Vamos aqui em editar. Vamos aqui em localizar e substituir. E aqui vamos colocar aqui substituir objetos. Damos um clique aqui. Vai aparecer essa caixinha aqui, ó, assistente de substituição. E aqui você vai escolher aqui, ó, substituir um modelo ou paleta de cores. Deixa marcado ela. E vamos clicar aqui em avançar. Aqui vamos clicar aqui, localizar modelo de cores. Deixa marcado. Para ativar essa caixinha. Nessa caixinha aqui vai estar marcado por automático HSB. Então clica na setinha. E vamos escolher aqui RGB, porque a gente quer trocar do RGB para CMYK. E aqui ele já vai estar dizendo aqui que está trocando as cores para CMYK. Deixa marcado preenchimentos e essas três opções aqui também marcadas. Então clica aqui em concluir. Vai aparecer essa caixinha aqui. Nessa parte aqui está dizendo localizar e substituir. Temos aqui localizar próximo, localizar tudo, substituir e substituir tudo. Vamos clicar aqui em substituir tudo. E automaticamente ele vai fazer a substituição de cores. Vai aparecer essa caixinha aqui, chegou ao fim desta página, dá um OK. Podemos fechar aqui este xizinho aqui. Tá? Vocês notam que automaticamente ele já trocou as cores. Só que aqui continua separado. Olha só, cada objeto está no seu devido lugar, separado por camadas. Então o que é que eu fiz aqui? Eu separei uma arte já em PNG, em RGB. Para você comparar, olha só, selecionar aqui a mesma arte, vou copiar, vou aqui na página 1, vou colar aqui e vou só puxar ela aqui para o lado para você ver a diferença das cores, tá bom? Vou apertar aqui F4 e automaticamente aqui na tela você pode ver aqui as diferenças. Do lado direito, ela está em RGB, que é para colocar o que você vê no seu monitor. E aqui do lado esquerdo é a arte que você coloca para impressão. Então, galera, esse aqui foi o vídeo, é bem rápido. Espero que vocês tenham gostado. Curtam os vídeos, comentem, se inscrevam no nosso canal. Isso ajuda pra caramba, valeu? Fui!